Prestes a completar 37 anos, Nenê vive grande fase da carreira com a camisa de São Paulo. Na última terça-feira, o meia marcou 2 gols no triunfo sobre o Vitória e chegou à marca de 10 gols com a camisa tricolor. Somando ao gol que fez com a camisa do Vasco, Nenê só teve um desempenho melhor no início de temporada 2 vezes, em 2010 e 2016. As jovens promessas em que o presidente do Corinthians decidiu apostar no início da temporada, enfim terão uma chance no elenco profissional. Bruno Xavier, Matheus Matias e Thiaguinho devem ter oportunidades com Osmar Loss nos amistosos durante a parada para a Copa do Mundo. Para viabilizar a venda ao Real Madrid, Rodrigo, sua família e seus representantes devem abrir mão de uma quantia envolvida no negócio. O Santos quer 45 milhões nos cofres do clube, porém, os merengues não chegaram a essa quantia. Por isso, Rodrigo receberá menos da parte dele. Apontado como um dos melhores elencos e mais completos, o Palmeiras tem, na verdade, o elenco mais enxuto das grandes forças brasileiras, com apenas 27 jogadores. Por isso, internamente, a diretoria já trabalha com a possibilidade de tratar com o Fluminense para ter a liberação do meia Gustavo Scarpa, que vive um embrólio judicial. Essas e outras notícias vocês acompanham no site da GazetaEsportiva.com. Muito além dos 90 minutos!